meu mapa. Uhul. Do caralho. Deixa eu ficar minha casinha aqui, ó. Eu vou ter que fazer umas coisinhas aqui, galera. Organizar aqui. Uma mesa de trabalho. Preciso fazer. Preciso de pedra. Picareta. Eu preciso. Eu preciso de graveto, gente. Como é que eu faço graveto? Graveto, pessoal. Galerinha, vocês que sabem fazer as coisas aí, graveto. Como é que a gente se faz graveto que não tá dando pra mim grafitar graveto? Como é que eu faço graveto, pessoal? Tocha, não, eu quero graveto. Como é que eu faço graveto, pessoal? Eu preciso de graveto, gente. Eu preciso de uma mesa de trabalho, isso. Uma mesa de trabalho. Mas como é que eu... Porrete. Pedra, pedra, mano, como é que eu faço graveto, meu pai? Como é que eu faço graveto, gente? Vou cortar tudo coisa bloqueada aqui. Como é que eu faço um graveto? Graveto, eu acho que eu só vou fazer quando eu liberar a mesa. Faço isso aqui, gente.
Meu Deus do céu, a cor mais simples tá difícil pra mim. Agora como é que eu faço? Graveto, como é que eu faço para fazer graveto, mano? Arma. Onde é que tá? Eu fiz um cofre. Passando carne, galerinha. Passando carne. Carne pra mim, olha. Toma, neném. É, galerinha. Carninha. Deixa eu chamar a gente aqui, convidar a gente pra jogar comigo. Cadê? Onde é? É aqui, galera. Mas tem uma pessoa que tá offline. Deletar o amigo. Não, deletar não. Ai, gente. Eu tô aqui, gente. Vou chamar aqui um amigo, ó. Mas ela não tá online. Como que eu faço?
Eu já mandei pedido de amizade pra ela e tudo e tal, essas coisas. Olha lá aqui. Não, aqui sou eu. Aqui é eu mesmo. É 15. Ah, ela não tá online, gente. Aí fica difícil pra mim chamar ela pra jogar. Fica difícil. Ela não tá online, gente. O que que eu faço? Aqui, ó. Compartilhar. Vou compartilhar aqui, ó. Vou chamar para o meu mapa. Chamar pro meu mundo aqui, gente, ó. Eu tô chamando, ela não vem. Que eu faço, galera? Ó, chamar aqui de novo, galerinha, ó. Mostrar pra vocês, ó. Chamei. Oi, André, sim, eu sou eu, tá falando com ele, você entendeu? Já tem, já viu. Você tá offline, vida. Minha neném tá offline. Ó, eu te convidei de novo. O link da minha sala está aqui, ó. Tô te convidando. Você não tá online. Pra mim, você tá offline. Tô tentando te convidar, te chamar. Não tem como. Você não tá entrando. Entra aí, por favor. Você prometeu de jogar comigo. Eu tô aqui fazendo live. Faz hora que eu tô aqui. Eu respondi tua mensagem que tu mandou lá, tudo. Eu sei que nós somos meus amigos lá. Agora aceita meu convite e vem jogar comigo. Vem, você não tá online. Ah, mano, não. Jogar sozinha. Caralho, mano. Não tô triste, gente. Tô triste, tô decepcionado. Vem jogar comigo, neném. Vem, por favor. Compartilhar aqui no Facebook, galera, para as pessoas poderem vir também jogar comigo. Tô sozinho, galerinha. Entra aí, galerinha, no Facebook aí, ó. Facebook tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vem jogar comigo, gente. Bora, meu filho, é público. Bora, nossa senhora, demora demais. Bora, rapaz. Bora, galerinha, vem jogar comigo, galera. Eu tô sozinho aqui, ou ah, minha Nossa Senhora, por isso que eu sei lá. Complicado, muito complicado as coisas. Bora, galerinha. Pronto, tô na minha casa, gente, ó. Pronto. Quero saber. Thank you.
Ah, cogumelo. Nós posso não posso. Eita, meu Deus, complicado, mano. Ninguém quer jogar comigo. Eu convido, eu chamo, mas. Ai, gente, eu vou sair. Eu vou sair, que não dá pra me jogar, não. em seu dia. Tem que ir lá na casa. Thank you.
raiva. Anúncio. Matei. Me deu alguma coisa. Ah, mano, eu tenho que pegar uma coisa. Melhor não fazer muita coisa. Tem minério aqui. Beleza. Ah, tá, entendi. Cogumelo. Preciso de pedra, mas como é que eu faço? Meu Deus. Como é que eu vou fazer agora, meu? Só pedro com isso aqui. Quebro! Mentira!
Dá tempo ainda. Por enquanto eu tenho que morar aqui mesmo. Precisa de cor. Entendi. Preciso de dois.
definir todas as mensagens para vida. Deixa eu ver se eu consigo assar aqui. Não consigo. Tem que ser cozinhada. Tá, não precisa de água. Preciso de água para beber. O cabo tem, né? Mas pra pedra, a pedra tem. Tem a quantidade de fazer um machado. Não tem madeira. Eu tenho que ver. Peraí, esse aqui não é feno? Thank you.
Tem que ter comida suficiente pra mim. Eu não tenho comida suficiente pra mim. Pegar pra fazer coisa também. Vamos poder transportar e tudo. Deixa eu pegar aqui um pouco dessa terra bem aqui. Não é igual a terra do Minecraft, não. Okay.
salvar aqui mesmo. Esse aqui mesmo. Thank you.
Ah, eu posso guardar. Play. Agora sim, aí ó. Thank you.
Como é que eu faço pra fazer a porta, meu Deus? Ah não, não é que eu fiz porra de tocha não, mano. Fazer igual os índios. Não, mas eu acho que tá aqui dentro mesmo. Thank you.
não sei. Não tem tora. E agora? Como é que se faz a tora? Não faz. Thank you.
Tá roubando minhas carnes. Eu tô com fome. Tu tá roubando minhas carnes, égua. Ai, égua. Tá roubando minhas carnes, égua. Tome. Tudo é meu. Você vai morrer. Você vem de novo. Você vem de novo, filha da puta. Coloca pedra na minha casa. Mano, eu quero baixar porra de jogo, não.